Fala galera, beleza? Quem tá falando aqui é o PXZ, bem-vindo pra mais um canal de vídeo, galera. Jogo de um pra você de chance, like, você que não é um canal, seja bem-vindo ao canal PXZ, se inscreve no canal pra não perder nenhum vídeo, beleza galera? Hoje eu tô com um vídeo bem topando da uma série GTA San Andreas Live, né rapaziada? Um episódio bem top. Então rapaziada, eu tô chegando agora do trampo, né mano, lá da pizzaria. Vou tá dando uma lavar a moto, rapaziada. Vou tá dando uma descansada aqui, mano. Quando for amanhã cedo, eu volto com vocês aí. Eu vou tá dando uma lavada na moto, pode pá? Tá dando uma lavada na moto, pá, mano. Vocês podem ver que a titãzinha lá, a Mix, o motoboy não tá aqui, rapaziada, porque eu deixei lá na casa do meu irmão. Então, mano, vamos, que amanhã é fim de semana. Vamos que vamos, rapaziada. Pau no gato, mano. Quando for de manhãzinha, eu volto com vocês. Então, rapaziada, voltando aqui, mano. Meu primo me chamou pra ir lá na casa dele. Então, vamos lá, tio. De manhãzinha agora, nem deu tempo de lavar a moto. Chegar lá, eu lavo. Pode falar, rapaziada. Eu não vou estar gravando lavando a moto porque a câmera que eu tenho aqui não é uma prova d'água, não. Não tem nem aquela proteção, tá ligado? Então, não vou estar gravando, mas vamos que vamos, rapaziada. É, e tem tipo uma surpresa hoje pra vocês. Pode falar, rapaziada. Que, tipo, meu primo, ele tem uma caveira, mano. Tem uma saveirinha, um pá, mano, e lotada de som. O bagulho tá lotado de som, rapaziada, de verdade, mano. Cheio de som, o bagulho, tipo um paredãozão, mano. Então eu vou tá, tipo, pegando a saveira dele, pá, pra tá mostrando pra vocês, tipo. Vamos que vamos. Lembrando você que não deixou seu like, deixa seu like aí. Bora tá batendo a meta de 140 likes. Pode pá, rapaziada, vamos que vamos. Bora tá mandando aquele grau chave. Ó, um grauzão. Vamos que vamos, rapaziada, mandar aquele grau de lado. Ó, não veio, mano. Mas vamos que vamos encostar lá na casa dele, né, mano. Como vocês viram lá no vídeo do Fusion, mano, ele é rico, né, rapaziada. Bem de vida, né, mano. Ele tem um Amarok, um Fusion. E o pai dele tem uma CB500X, mano. Não, não é CB500X, é uma CB650F, rapaziada. Então o maluco é bem de vida pra caralho, mano. Chaveta, mano. Ele tem essa saveira ainda, a saveira acho que é 9.4, mas bagulho lotada de som, mano. Vantagem pra ele, né não? O bagulho deu uns lag ali atrás, mano. Não sei o que tá acontecendo com essa porra, mano. Eu vou ter que formatar meu PC, rapaziada. Esse é o esquema, mano. Formatar meu PC, porque não tá dando não, mano. Tá travando tudo nessa porra. Mas não que vamos. Desculpa aí pelo palavrão, né? Mas não que vamos, ao grau. Dá aquela raspada. Corta um chave, cuzão. Você é doido? Vamos que vamos. Tentar mandar um de lado aqui. Tá porra, velho. Ah. Tropelei a mulherzinha, tio. Ixi. Ou ela caiu sozinha, sei lá, louco. Sei que eu vou sair fora, tio. Vou encostar aqui na casa dele, rapaziada. E quando for mais tarde eu volto aí com vocês. Então, rapaziada, voltando aqui, mano. Ele chegou aí com o carrão dele, pá, mano. E o bagulho tá chave, mano. Ó, ela é 9.4. Ele tem essa Amarok também, mano. Ó, chaveta. Ó como que tá a saveirinha, rapaziada. Tem até esse adesivinho aqui, chave. As rodas Vulcano, acho que é assim que se chama o modelo dessas rodas, mano. Eu deixei a tag aqui, rapaziada, secando. Já lavei ela, sequei, eu vou deixar ela bem aqui, mano. Ó, que chave. Ó o somzão que tem, rapaziada. Deixa eu ver quantos médios tem. 4, 8, 12. Então, rapaziada, mano, olha que chave, mano, somzinho, velho. Pancada demais, né, mano. Esperei ele chegar aí, deu uma lavada já na moto. Já, mano, ó, já levei a moto, pá. Moto tá zero bala. E ele tem essa saveira, rapaziada. E essa Amarok e o Fusion, mano. Ele saiu de novo aí, só que com o Fusion. E ele mora bem aqui, mano. Só pra você ver a humildade dele, cuzão. Nunca saiu da quebrada aqui. Eu e ele, tipo, cresceu junto. Só que o pai dele sempre foi bem de vida, tá ligado? Mas tá aí, rapaziada. Ó, saveirona, pá. Tem médio pra caralho. Dois graves. E essas quatro cornetinhas aqui, doido. Vou gritar pancada, mano. Eu vou tá ligando o som aqui, já volto aí. Ó, rapaziada, sente o grave dessa porra, mano. Somzão chave de verdade, mano. Vou tá dando uma... Ele foi comprar as carnes ali, rapaziada, pra nós tá assando, pá, mano. Fazer um churrasquinho, né? Vai tá chamando uns amigos aí. Eu não vou tá gravando porque é meio pessoal, né, não?
Então, vamos que vamos, mano. Quando tiver indo embora aí, eu volto com vocês. E tamo junto, rapaziada. Então, rapaziada, vamos embora aí, tio. Já escureceu, já é 8 horas, mano. Vamos que vamos, tio. Vou embora. Porque amanhã é domingo também, mano. Hoje eu não vou pra pizzaria. Falei pro meu parça tá cobrindo eu lá, mano. Então, hoje eu não vou pra pizzaria, não. Já tô bêbado, rapaziada. Tô bêbado, mano. Tô conseguindo pilotar direito, não, cuzão. Mas vamos que vamos. Ó, o grau. Tomar um cuidadinho aí. Eu tô sóbrio, rapaziada. Tomei umas ali, mas tô meio zoadinho, mano. Então vamos que vamos. Desculpa aí pela esses lag do caralho. Não sei o que tá acontecendo nessa porra desse meu PC. Não sei o que tá acontecendo, rapaziada. Mas vamos que vamos, né, tipo. Vamos que vamos aí, papum. Ó, duas Amarok, cuzão. Esse cara é playboy, tio, ó. Vou parar em sinal, não, tio. Pra ser roubado. Né? Peguei a avenida já pra não pegar sinal, tio. Tô pegando a avenida pra não pegar sinal, rapaziada. Você acha que eu vou parar, tio? Aqui o trajeto é mais longo, mas não tem sinal, né, rapaziada? E eu ir pelo centro da cidade e pegar sinal e ser roubado é um dois, mano. E tem uns caras de zóio já na minha moto. Ó, o grau em pé. Nem saiu, tio. Mas eu mandar um de lado a milhão, ó. Ó, bagulho veio, cuzão, ó. Vamos fazer a curva. Ó, pega o painelzão da bicha, tio. Pancada, né, rapaziada? Vamos que vamos aí. E você que não deixou seu like, deixa seu like aí. Me acompanha nas redes sociais. Vai estar todos na descrição. Facebook pessoal, Facebook do canal e meu Instagram. Fala, rapaziada. Mano, eu vou estar ligando o Xenon aqui, velho. Ixi. Tô ramelando, rapaziada. Ligar o Xenonzão. Aí o bagulho já sai como? No grau, né, cuzão? A favela, rapaziada. Passar longe dessa favela aqui, porque aqui os caras, rapaziada, costumam jogar pedra, mano. O cara costuma jogar pedra pra, tipo, nós parar a moto e eles roubar, né, tio? Então, que vamos aí, tio. Vou estar parando na casa do meu irmão. Vou estar passando a noite lá. Quando for amanhã, eu volto, rapaziada. Amanhã tem outro rolezinho. Talvez eu vou pra Rua do Grau sozinho, né, mano? Se eu trombar alguns parceiros aí pra ir, eu chamo eles. Mas talvez, é quase certeza que eu vou sozinho. Pode falar, rapaziada. Mas vamos que vamos enrolar o cabo aqui. Fazer aquele gato-chave. E vamos que vamos. Então, rapaziada, esse foi o vídeo. Se você gostou, mano, deixa aquele like, se inscreve no canal, no botão vermelho, ativa o sininho e deixa seu like, beleza? Comenta aí o que que você achou do vídeo, como que tá a qualidade do áudio, como que tá a qualidade do vídeo. E me segue em todas as redes sociais, beleza, rapaziada? Facebook pessoal, Facebook do canal, meu Instagram, página do canal. Rapaziada, é muito importante você estar curtindo a página do canal, porque sempre quando sai vídeo novo lá, eu posto um... Sai vídeo novo lá, sai vídeo novo aqui e você não recebe notificação. Eu posto um take lá, rapaziada. Então é muito importante você estar curtindo a página. Porque sempre quando sair vídeo novo você vai ficar informado, beleza? Então eu vou ficando por aqui. Se você gostou, deixa aquele like e já sabe, né? Tchau! A meiota que voa na pista, é normal os moleque de chava. Tá descendo a ladeira no grau, e os bico não entende nada. E as mina que fica pousada, mais tarde são as que vai pro corte. Aqui é só jogo de interesse, elas querem os malotes, eu só quero pacote. Então monta na garupa B, agarra forte, não solta o garoto.